Olá, tá tudo bem com vocês? Comigo as coisas estão na mesma ainda. Não consegui, né, receber o canabidiol, mas o processo já está em andamento. Eu sei que já foi colocado no correio, então eu estou acompanhando e aguardando ansiosamente a chegada dessa medicação para que eu possa ter uma melhora com a dor. Mas eu sinto que muitos de vocês estão na expectativa de alguma energia, então vou gravar rapidinho uma carta para cada signo. Vou deixar a minutagem aí embaixo e acompanhe os evangelhos que eu vou começar a fazer durante a semana, certo? Então, aqui nesse momento, vou pedir primeiro uma energia para a gente abrir, né, esse jogo atemporal. E diz o seguinte, ó, seja generoso, multiplique seu talento dividindo-o com outras pessoas. Então, o que que está dizendo aqui para todos nós? Cada um de nós tem um dom, tem um jeitinho, e nós podemos sempre estar auxiliando outras pessoas. Hoje mesmo eu estava montando um curso sobre velas e óleos e falando sobre isso. Às vezes, ao acender uma vela em intenção a outra pessoa, como isso ajuda, como ela recebe em forma de luz, de proteção. Então, assim, fique atento aos cursos que eu vou disponibilizar num preço bem acessível para que todo mundo possa praticar sua própria magia. Bom, vamos começar sem mais delongas, né? Pedindo a vocês que deixem o joinha, porque é assim que ajuda. As plataformas digitais levam nossas palavras para mais e mais pessoas. Então vamos lá, começamos com Áries. Uma única lâmina para Áries e veio dois de espadas. Baralho cigano, uma única lâmina para Áries. Os ratos. Gente, aqui existe no seu campo mental, você está confuso com alguma situação. Inclusive, tem um alerta aqui para sua saúde: você pode estar com um diagnóstico errado, tomando uma medicação errada, tá, Ariano? É preciso ver o que está acontecendo. Na área de negócios, talvez você tenha que optar por algo. Porque você quer sair de uma situação de prejuízo ou você está obcecado com alguma coisa, pense bem. Será que esse é o caminho certo? Será que eu não tenho uma outra forma de fazer sem tanto gasto? No amor aqui envolve alguém que está querendo tirar a tua paz, tua confiança no teu companheiro, na tua companheira. Ou talvez eu esteja falando com o Ariano, Mariana, que está olhando para o lado, será que aquele ali é melhor do que esse que eu tenho? Ou está assim em conflito, eu conheço duas pessoas. Olha, gente, não importa qual seja a decisão que você tenha que tomar, primeira coisa, oração. Oração, respiração, meditação, temos vídeos de meditação aí no canal. Se acalme, não faça nada com ímpeto, porque você pode se arrepender. Os ratos são péssimos conselheiros, os ratos são pessoas que querem atrapalhar e até mesmo obsessores, quem sabe? Certo? Beijo aí, Ariana. Touro, uma energia para Touro, uma energia apenas para Touro, uma energia para Touro. Valete de espadas, tá aí com alguma coisa engendrando, né, Touro, nessa cachola criativa aí. Beijo, Robert, um beijo, meu esposo, filho. São tantas pessoas queridas no signo de Touro. Olha, tá mesmo nascendo alguma ideia bem criativa aqui. Também está propício para você começar algo relacionado a finanças, a dinheiro. Para quem deseja uma gestação, né? Quem sabe aí uma criança nova. Mas o que eu mais sinto aqui, o que a minha intuição está gritando,
É algo com ganho financeiro, tá? Começando algo a nível financeiro, uma ideia que você está tendo e que vai dar certo, que vai dar lucro, tá? Na área amorosa aqui, ó, tá um pouco borocochô, né? Você precisa ser um pouquinho mais romântico, né? Criar situações. Tá muito assim, água fria, sabe? E o seu companheiro, sua companheira esperando aí um pouquinho mais de você. Na área renal, pede para na área de saúde, cuidado com seu aparelho urinário, rins, bexiga, ó, se hidratar mesmo no inverno, não é isso? Beijinho para touro. Gêmeos, uma carta para gêmeos. E já veio aqui o louco. Baralho cigano para espelhar. Gêmeos. Gente, veio o buquê de nanã. Bem, o louco diz que você está querendo se arriscar, inovar, fazer algo diferente, né, em algum setor aí da sua vida. Bom, a primeira coisa que seja o que for que você vai se jogar, vai dar certo, porque a carta do porquê é certeza de que algo vem para te trazer felicidade. Se for na linha de trabalho, pode ser também uma recompensa, um merecimento, algo que você tenha feito de diferente, um curso, uma especialização, uma capacitação, que de alguma forma vai te render bons frutos. Se for algo na linha do amor, você reconquistou a pessoa amada, ai que delícia! É um recomeço abençoado. Se for é alguém novo chegando aí, né? Aquele crush que você já deu aquela troca de olhares, rolou até um beijinho, papá, um encontro. É rumo ao desconhecido, porque a pessoa é muito livre, muito desconectada. Então, assim, presta atenção, gêmeos, para não querer pôr cabresto, coleira, que a pessoa vai da linha. Então, fica na sua, tem tudo para dar certo. O negócio é não prender, tá? Na saúde não tem alerta nenhum, tá muito boa a saúde de gêmeos. Beijo, gêmeos. Vamos nós para câncer. Essa aqui é uma leitura, uma rapidinha. É uma rapidinha. Câncer, uma carta. O carro vai ter movimento. Opa! Vai ter movimento, vai ter você no controle. Vamos ver o que traz o baralho cigano para câncer. Ai, adoro. Olha, cancerianos, aqui vem alguma entrada de dinheiro importante. Pode ser uma gratificação no trabalho, mas é dinheiro, é em espécie, tá? Uma entrada de dinheiro é até significativo, porque o carro diz que você vai poder pôr sua vida nos trilhos, tá? Na vida amorosa, isso aqui representa também você tendo que, como eu vou dizer, inovar esse relacionamento que tá um pouco assim desgastado, um pouco frio, um pouco, sabe? Tá faltando aquele sabor da fera, aquele molejo, né? Aquela coisa assim, tá precisando dar uma renovada. Talvez seja a hora daquela conversa, de você pôr tudo no, nos seus devidos lugares e talvez até você tenha que fazer uma escolha entre o que você tem que não te faz feliz e alguém novo que vem chegando aí, tá? Agora, para os casais que estão bem, pode significar o resultado aí de uma gestação e que podem vir duas crianças, podem ser gêmeos. Ai, Jesus, né? Cuidado com pequenos acidentes domésticos, tapete, tropeções, aquelas luxações que ninguém merece. Beijinho, Câncer. Leão, o que que tem aqui para Leão nessa ra leitura rapidinha de Leão? Rapidinha. Veio o Oito de Paus e quem espelha essa carta para Oito de Paus é o tarô cigano. Leão, o cavaleiro. Gente, na vida material profissional vem aqui muito rápido, que pode ser de quando você está assistindo um dia, uma semana, coisa muito rápida, no máximo um mês,
vem aí uma notícia na tua área profissional que você vai se sentir pleno. Talvez você ache que não está recebendo o necessário, está sendo explorado, que o seu negócio não está dando lucro, pois isso vai mudar, tá? Vem aí uma coisa rápida, trazendo abundância, trazendo reconhecimento e principalmente uma melhora nos seus ganhos. Na vida profissional, na vida amorosa também, vem aqui um momento pleno, sabe? De casamentos que vão dizer assim: ah, eu me sinto completa, eu tô feliz com essa pessoa. Ou então, se você tá sozinho, tá chegando do nada uma pessoa que vem te completar, que vem te trazer esse sentimento de companheirismo, ainda mais o leão que gosta de sair, que é bem social, que gosta, né, de festar, vem uma pessoa aí para complementar os seus dias. Na área da saúde não tem nada de especial, tá tudo bem. Beijo, leão. Vamos à virgem. Essa leitura rapidinha. Uma rapidinha para a virgem. Vamos lá. Ai, virgem, veio 5 de espadas. Que situação essa daqui de ser ou não ser, meu filho? Tá aqui numa contenda, num conflito existencial e tem gente aproveitando disso, né? Olha essa serpente aqui, ó. Você ali no desespero e a serpente louca para te atacar, né? Então assim, virgem, tem gente aproveitando a sua fragilidade, desse seu momento mais complexo, intimista, né? Doenças mentais, cuidado aí com a depressão, com a angústia, síndrome do pânico, precisamos de terapia aí, né, Virginiano? E olha, a espiritualidade vem aqui te protegendo, tá? Então faça essa conexão espiritual, se alinhe com o seu anjo da guarda, faça orações, se proteja, existe aqui também um processo obsessivo muito forte, faça o evangelho comigo. Faça oração para os espíritos obsessores que ainda não têm luz. Então, assim, de toda forma, virgem, é necessário que você se proteja, tá? Existe até alguma magia, mas a espiritualidade está aqui te amparando, te protegendo. Gente, deixa eu fechar esse notebook aqui, porque está dando reflexo. Vamos lá. Então, existe aqui alguma forma de proteção, sim, mas você precisa se conectar e sair desse vitimismo, desse pessimismo. Cuidado ao realizar, se for realizar algum negócio aqui, para não ser trapaceado com uma pessoa que se faz amiga e na realidade ela não é. Na vida amorosa, que você tem um grande companheiro, uma grande companheira de jornada, a qual você não está valorizando, porque está preso nos seus problemas. O problema não é o outro, é você. Então é preciso uma terapia de autoconhecimento, de amor, na saúde, problemas com a parte emocional. Beijo, virgem. Vamos à rapidinha de Libra. Libra. Uma carta, por favor, tarô. A estrela. Olha aí. Uma carta ligada a como as pessoas te veem, a imagem que você passa, né? E a importância também que você dá para o que os outros comentam sobre você ou como se sentem em relação a você. Espelha com o buquê. Virgem, você está vivendo, desculpa, Libra, você está vivendo aqui um momento de muito brilho pessoal, tá? Sendo visto por chefes, por quem está acima de você, desempenhando tudo com muita maestria, então assim, tua vida material tá indo de vento em popa e também é um ciclo que você tá vivendo aqui de abundância, tá? Vejo também na vida amorosa aqui muito amor, muito carinho, né? Você assim ouvindo do ser amado, quanto você é especial, quanto você modificou a vida dessa pessoa. Então assim, de toda forma, você tá cintilante, né? Libra, podendo, como dizem aqui no Nordeste, você tá podendo em todos os setores, seja no amor, nas finanças. Libra tá aqui, ó, feito uma estrela, né? Cintilando aí para todo lado, espargindo luz, espargindo
purpurina aí para todos os lados. Beijo, Libra, adorei minha lua. Uau! Vamos lá, Escorpião, uma carta para esta leitura rapidinha de Escorpião. Escorpião vem com o 4 de copas. Aí, Escorpião tá num equilíbrio emocional, pensando na vida, no futuro e tudo que ele fez e o que ele quer de melhor para si. Escorpião ponderando, vai recitar a expectativa de uma notícia, né? Esperando aqui documentos que vão proporcionar a ele uma certa tranquilidade na vida material. Pode ser aquela proposta de emprego, pode ser aquele contrato de trabalho que você estava esperando para melhorar, para equilibrar suas finanças. Podem ser documentos relacionados a inventário, a propostas que vão sim trazer equilíbrio para a tua vida. E no amor, ai que delícia, né? Aqueles recadinhos que o amado deixa lá no Zap, deixa no Snapchat, não lembro mais o nome. Mas assim, você rindo, né, de cantinho de boca, lendo ali, ninguém sabe o que é o teu sorriso, mas era aquilo que você esperava. Vejo também você recebendo notícias, né, de pessoas que, amigos que há muito tempo você não vê, que talvez morem em outros países, filhos, não sei. Mas de toda forma são notícias que vêm para alegrar, para aquecer teu coração, que vem trazendo para você aquele sentimento de eu fiz a minha parte, eu estou de bem comigo e de bem com as outras pessoas. Olha aí, Escorpião. Beijo. Uma cartinha para Sagitário, nesta leitura rapidinha de Sagitário. A Torre Sagita. Eita, Lele, a Torre pede para você desconstruir alguns conceitos, para você rever algumas coisas que você está vivendo e que de repente são mentiras ou estão fazendo mal para você. Para espelhar com esta carta, o tarô cigano manda a âncora. Olha aí, ó, existe alguma energia aí estagnada que não deixa você progredir, não deixa você evoluir. Talvez você esteja apegado a alguma coisa, a alguma situação. Gente, desculpem, mas a água é imprescindível. Vamos lá. Muitos sagitarianos estão vivendo num emprego tão infeliz, sabe? Mas, ah, eu tenho estabilidade, deixa tá, né? Gente, dá uma mexidinha, faça diferente, faça uma especialização. Você mesmo pode reinventar aquilo que você faz para que seja mais agradável, mais prazeroso. Tem muito Sagitário aqui preso a um casamento por causa de filho e não sabe o que é felicidade. Gente, a vida passa assim, ó. Eu que o diga, vou fazer 59 anos no Natal. Parece que foi ontem que eu comecei a viver, né? Então, olha, acorda para a vida, busque a sua felicidade, Sagitário. Porque depois, só na próxima encarnação, né? E aí você vai marcando touca, perdendo tempo. Tem Sagitário que não arruma emprego porque está preso. Ah, eu quero só esse cargo. Sim, existem outros, meu filho. O mundo gira. E agora, então, com a inteligência artificial, você que não se especialize para ver. Beijo, Sagitário, e acorda para a vida. Capricórnio, eita, é nós agora, hein? Lá vem a batida para Capricórnio. Nessa rapidinha, uma cartinha para Capricórnio. Gente, eu vou deixar a minutagem aí embaixo, tá? Então, olhe lá o seu signo nos minutos que eu marcar. Capricórnio vem com o Cavaleiro de Ouros, adoro. Vem alguma coisa nova aí na nossa parte financeira, e bem que eu tô precisando com tanto gasto que eu estou tendo. Vamos lá, Capricórnio, alguma novidade para você aí na área da saúde chegando, tá? Ai, que seja o meu canabidiol chegando. Vem uma novidade aqui sendo encaminhada para uma cura, para uma melhora, para uma ajuda na tua saúde. Capricórnio, tome cuidado aqui com propostas enganosas na parte financeira, alguém tentando aqui, né, te passar a perna, alguém engendrando algo para
para tirar alguma coisa sua, não permita, certo? Na parte amorosa, pode sim estar havendo traição, Capricórnio. E a gente sabe que descoberto, a gente não perdoa. Essa traição pode ser a nível de relacionamento íntimo, pode ser a nível familiar. Triste, né? Mas a família de Capricórnio é de lascar também. Pode ser a nível de amizade. Então, de alguma forma, abra seu olho, fique antenado, porque lá vem bomba. Eu já tô acostumada, né? Vem de todo lado que você possa imaginar. Parece que a luz atrai esse povo alma cebosa, trevoso para nossa vida, mas vamos orando, porque a gente é forte, ó. Beijinho no ombro, que é pro recalque passar longe. Vamos lá. Aquário. Aquário vem com dois de paus, está numa encruzilhada aqui, precisando escolher um caminho. Precisando tomar uma decisão, Aquário. Vamos lá. O que que complementa, o que espelha essa carta para Aquário? Precisa tomar uma decisão madura, não deixar o teu lado mais ingênuo dar o passo errado. É preciso ter inteligência emocional, maturidade emocional. Eu vejo alguém aqui envolvido com uma pessoa muito, mas muito imatura no lado emocional, e essa pessoa vem te. Você vai ter que se libertar. Ou você assume que você gosta dessa coisa dela de ser infantil e imatura, ou você cai fora e procura uma pessoa melhor. Existe aqui também no âmbito financeiro muito gasto, tá? Gastando sem pensar, depois vem as consequências, né? A fatura que chega no final. A falta do dinheiro, então é preciso ver rever os passos que você tem dado, Aquário. E ó, foco. Foco e determinação para chegar aonde quer é necessário. Beijo, Aquário. Peixes. Uma energia para peixes nesta rapidinha. Nesta rapidinha. E aqui vem o As de Espadas. O As sempre marca novos inícios, recomeços, e você tá com alguma ideia engendrada aí. E vem a carta da Cruz. Então aqui fala que você está pensando em como finalizar algo. Seja na área de carreira, de finanças, tem algo aí te atormentando, tirando o sossego da sua mente. Que finalmente você vai conseguir pôr um ponto final e determinar que não serve mais para você. Hasta la vista, baby. Vai atentar o próximo. Existe também aqui alguém que está num processo de finalizar um curso, mas cuja ideia já está engendrando algo para como utilizar esse curso, como usar para meio de subsistência. Existe aqui também uma energia de alguém que vai finalizar um relacionamento, não, já começou a pensar em como vai fazer isso, é um relacionamento abusivo, difícil. Você vai conseguir sim sair disso, apesar que peixe sofre horrores antes de finalizar um relacionamento abusivo. Nunca vi um povo que gosta tanto de sofrer com relacionamento abusivo. E existe aqui também um probleminha de saúde para alguém que vem sofrendo com dores. Acho que dores tão tanto quanto as minhas, ou até piores, e que eu vejo aqui encontrando uma luz no fundo do túnel para começar esse tratamento, para começar a se libertar desse processo aqui, tá, peixes? Bom, espero que vocês tenham gostado dessa rapidinha e assim que eu puder. Hoje eu tô num dia até mais ou menos, não tô com tanta dor, né? Mas não dá para gravar 12 vídeos consecutivos, por ordem médica, não posso. Mas sempre que eu puder, eu vou estar aqui com vocês, compartilhando a minha energia, a energia da Cigana Isolda. Beijo no coração de todos, que a paz do Mestre Jesus adentre em todos os nossos corações, que os seres de luz e os anjos adentrem na sua vida, na minha vida, trazendo saúde,
paz, compreensão, bênçãos, abundância em todos os setores. Gratidão, gratidão, gratidão.